materiais que a gente vai utilizar vai ser essa agulha aqui, ó, 4 milímetros. Ó, e ó, a espessura dela é mais ou menos essa. É, e um fio de pelúcia, você pode usar o amigurumi pelúcia, tá? Bom, a gente vai fazer uma bolinha, então, nesse fio de pelúcia não dá pra fazer anel mágico. Então, eu faço uma corrente, subo, faço fazer quatro, né? A primeira vai ser o nosso anel mágico e as outras três são o primeiro ponto alto. Aí eu volto aqui no primeiro, ó, e vou fazer todos os pontos da circunferência aqui dentro, tá vendo? Aí, olha, faço os pontos altos pegando a argola aqui do da primeira corrente. Eu vou fazer um total de 12 pontos altos, tá? E aí eu já retorno com vocês. Ó, ficou assim. Aí você vai entrar aqui, ó, no topo do primeiro ponto aqui, na terceira corrente, e vai fechar um baixíssimo, ó. Você vai ter uma circunferência, certo? A gente vai fazer aqui na próxima o dobro de pontos, tá? Então, cada ponto alto vai ter 2. É, a gente vai subir aqui 3 correntes. E dentro de cada ponto a gente faz 2. Então, dentro do primeiro a gente faz mais 1. Aí aqui no segundo a gente vai fazer mais 2 aqui dentro. Ó. No terceiro mais 2 também. Aí a gente vai ficar com 24. No anterior a gente tinha 12, agora a gente vai ter 24 pontos. A gente vai fazer isso por toda a volta. Bom, gente, olha como ficou. Tá vendo que ele já fica assim, topinho meio arredondado, ó. Bom, agora a gente vai fazer pulando um aumento. Então, você fez um no primeiro, no segundo você faz 2. E agora, aqui no primeiro, você faz 1. Aí aqui, você no próximo, você faz 2. E aí você vai fazer esse motivinho de 3. Em toda a volta, tá? Até fechar. Bom, ó, como é que tá ficando, tá vendo? Tá ficando côncavo. Aqui a gente faz mais 3 correntes. Aí a gente faz 1 no primeiro, 1 no segundo e faz 2 aí já no terceiro. Tá? Assim. Daí, 1, mais 1 e 2. Um, mais um e dois. Assim, certo? Então, agora esse vai ser o motivo de aumento, né? 4 pontos, aumentamos o motivo. Você vai fazer ele até o final e pronto. Agora aqui eu finalizei os aumentos, tá? Agora vai ser só carreiras do mesmo tamanho. Aí, nessa próxima, eu não vou mudar a quantidade de pontos. Então, eu vou fazer 3 correntes e faço ponto sobre ponto. A quantidade de carreiras, gente, vai ser o tamanho que você quer que fique. Depende muito do que você tá querendo, tá? Eu vou fazer o meu aqui, eu ainda não sei quantas carreiras vão dar. Aí, na hora que eu voltar com ele finalizado, eu passo pra vocês a quantidade de carreiras que eu fiz pro tamanho que eu quis aqui, tá? É, gente, agora aqui, a gente vai fazer as diminuições. Eu fiz só 3 carreiras, tá? Do mesmo tamanho, você faz, né, sem mudar a quantidade de pontos, 3 apenas. Agora, a gente vai voltar diminuindo do mesmo jeito que a gente aumentou. Então, ó, você vai subir o primeiro ponto, né, faz 3 correntes. Aí, agora, você faz o primeiro, aí você faz o segundo. E aí, no terceiro, você vai fazer meio ponto alto. Daí, você vai pro próximo, faz meio ponto alto e aí fecha tudo. Tá vendo? Essa aqui é a diminuição. Então, você faz 2 pontos normalmente. E depois, você vem fazendo uma diminuição. Meio ponto alto. Depois, meio ponto alto. A tensão desse ponto aqui é bem apertado, porque não pode ficar buraco, tá? No seu amigurumi, senão vai mostrar o enchimento.
Então a tensão é bem puxada, é bem fechado. Ó, como tá diminuindo, tá vendo? Agora a gente vai fazer a próxima carreira de diminuição. Você vai subir um ponto normal, e aí aqui no próximo você já vai fazer uma diminuição. Aí vai ser um ponto normal, uma diminuição. Um ponto alto, uma diminuição. Né? Aqui, ó. Uma diminuição. E assim a gente vai fazendo até lá no final. Então é um ponto alto, uma diminuição. Um ponto alto, uma diminuição. Em toda a circunferência. Bom, fiz a próxima, ó, terminei. E aqui neste momento a gente tem que colocar o enchimento, senão a gente não consegue colocar depois. A nossa próxima carreira aqui agora é só de diminuições. E, bom, agora aqui a gente vai vir no próximo e fazer um ponto alto. E aí, ó, agora é só diminuição. Todos os pontos vai ter uma diminuição, tá? Sem pular nenhum. Então, vai ser assim, gente, nas últimas duas carreiras, tá? Essa carreira vai ser só de diminuição. Aí, quando você terminar, a próxima também é só diminuição. Só pontos assim com diminuições, tá? Eu vou voltar quando eu terminar as duas, pra fechar com vocês. Bom, gente, um detalhe que eu tenho que falar pra vocês, antes de vocês fecharem, também tem que lembrar de você colocar os olhos, tá? Porque senão depois você. Não vai ter como colocar aqui pelo buraco. Você pode estragar o seu amigurumi fazendo isso, tá? Ó, prendi os olhinhos, tá vendo? Uma diquinha que eu dou pra vocês é prender os olhos no meio do ponto aqui, ó. Não aqui entre um ponto e outro, mas no meio do ponto alto. Que aí ele não tem perigo de escapar, mesmo com a travinha, ó. Tá vendo? Bom, agora, pra fechar aqui a última carreira. Não vai ter como fazer ponto alto, você vai ter que fazer ponto meio alto. Tá? Então você faz duas correntes, e aí que no próximo você já vai vir fazendo diminuições, né? Então você vai fazer meio ponto alto, e fecha tudo de uma vez. Ó, meio ponto alto. No, aqui, ó, quando você vai fazer o segundo, você nem chega a fechar ele, você já tira tudo, tá vendo? Para ficar meio, senão ele fica ponto alto. E aí você vai fazer em todos aqui, tá bom? Já volto. Aqui, ó, terminou aqui. Você vai vir aqui no primeiro ponto alto ali, ó, meio ponto alto. E você vai fechar com um baixíssimo. Aí você vai ficar só com um buraquinho aqui, tá vendo? Aí você vai lá do outro lado, ó, e você vai puxar um ponto baixo. Aqui você vai puxar a linha e cortar. É isso o nosso fechamento, tá? Com pelúcia, gente, não tem como ficar puxando fio e não tem como, tá? Só simplesmente não tem como. Senão você vai arrebentar ele e vai estragar a sua peça. Então, ó, até na hora aqui de colocar pra dentro, você tem que ter muito cuidado pra não arrebentar o fio. Pelúcia, né? Assim, outra forma de trabalhar. Tá vendo, ó? Fica fechadinho. Isso aqui, antes de abrir, vai arrebentar. Então, assim, não, ele não arrebenta. Você vai pôr no seu cabelo. Tá vendo, ó? Ficou uma bolinha. Bom, gente, a gente vai começar agora a fazer as partes do corpinho, tá? Eu vou recomendar vocês diminuir um pouquinho o tamanho da agulha, tá? Eu tô usando 3,5 para ficar mais fechadinho, a outra era 4. Vou começar aqui pela patinha, para já finalizar. Bom, a primeira parte a gente começa com a linha da mesma cor do corpo, tá? Para não dar uma diferença tão grande. E aí, como que a gente vai fazer? Você vai fazer 10 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí aqui, ó, a gente vem, volta lá na primeira e fecha com o baixíssimo. Sobe uma corrente e agora vai fazer um ponto baixo para cada de base. Então a gente vai fazer
10 pontos baixos. Entra aqui no primeiro, faz um ponto baixo. Segundo, ponto baixo. Em todos, tá? Fiz 10. Aí você vai virar aqui, ó, o ladinho de fora. E você vai voltar lá no primeiro, fazer um baixíssimo. Assim. E aí você vai cortar a linha. Aqui. E arremata aqui. Puxa aqui assim pra finalizar. E você vai ficar com essa voltinha aqui, ó. Agora a gente vem aqui, ó. A gente vai fazer um ponto para cada de base. Eu vou começar antes, porque eu acho que não dá. Você vai entrar em um ponto qualquer aqui. Vou fazer uma corrente só para prender, tá? Aí você já vem aqui e faz um ponto baixo. Eu já vou fazendo e escondendo a linha, tá? Daí você vai fazer um para cada um. Então você vai fazer 10 novamente. Tá? Fechou aqui. Agora você vai fazer diminuições. A gente vai fazer uma diminuição e vai pular um ponto, fazer normal. Uma diminuição e um ponto normal. Dá uma corrente, entra aqui dentro, você já vai fazer um ponto baixo. Não. Você vai fazer um ponto baixo. Aí na próxima você vem e você faz uma diminuição. Ó. Como que é a diminuição do ponto baixo? Você entra direto, puxa uma laçada. Entra no próximo, puxa uma laçada e fecha tudo junto, tá? Aí, ó, um ponto sozinho, daí o ponto de diminuição, um ponto sozinho, e uma diminuição. Daí a gente vem aqui e fecha assim, é a última carreirinha, aqui é só diminuição, tá? Que você faz só diminuição nessa carreira. Que aí vai fechar o círculo e você vai poder arrematar a sua linha. Vai ficar um biquinho ali. Aqui, ó. Só diminuição. Aí você entra aqui e fecha. E aí, ó, já fechou, tá vendo? Aí, o que que você faz? Você corta a linha e puxa o fio aqui. Tá? A minha dica é... Você tem a sua laçada aqui, né? E você tem essa ponta de fio. Passa ela aqui do outro lado, assim, ó. Passou, né? Aí você vem aqui e puxa ela pra arrematar. Assim, ó. Pra ficar bem fechadinho, tá? Só pra fechar bem. E aí ele fica uma patinha assim. Bom. Aí, agora, você vem aqui pelo lado de dentro, passa a agulha e puxa o fio, que aí ele já vai se esconder. Esse fio aqui, ó, você não precisa arrematar ele, você só vai esconder, tá? Aqui, ó, você só vai esconder ele. Agora, é só fazer mais... Os quatro desse, né? Aqui, ó, já deixei prontas as partes brancas, você só fazer as marrons para poder aplicar na peça, tá? Bom, depois eu venho mostrando para vocês como que aplica. Agora a gente vai para a próxima. A próxima vai ser esse aqui, esse é o chifrinho, tá? Daí a gente vem já direto com a linha marrom. E a gente vai fazer 12 correntes. Fez as 12, volta aqui e fecha com baixíssimo. Agora, a gente vai fazer um para cada de base de ponto alto. Então, sobe 3 correntes. E aí, você vai entrar em cada corrente e vai fazer um ponto alto.
Pronto, fechamos. Agora a gente vai ter uma carreira de ponto meio alto, um para cada ponto, tá? A gente não vai ter diminuição aqui. Então, a gente faz duas correntes. Aí, a gente vem e faz um para cada. A gente vai fazer 12, então, tá? A gente faz 12 e fecha. Bom, agora aqui, ó, a gente vai continuar com a carreira de meio ponto alto. Sobe 2. E aí, na próxima aqui, a gente vai fazer um normal, né? Só que na hora de fechar, você vai fechar no segundo. Você vai pular o primeiro e aqui você vai ter a primeira diminuição, tá? E aí, agora aqui, ó, você faz um sozinho. Aí, no próximo, diminuição. Daquele mesmo jeito. Daí, no próximo, normal. Aí, aqui, diminui. Então, é um ponto normal e uma diminuição. Um ponto normal e uma diminuição. Aí, aqui, ó, é o último ponto normal. E aí, na hora de fazer a diminuição, ó, aqui na hora de fechar, você vai pular esse primeiro e já vai vir fechando no segundo aqui, tá? Agora, na próxima carreira, a gente vai fazer ponto sobre ponto. Você vai subir duas correntes. E aí, você vai fazer só ponto de diminuição. Então, você vai vir no próximo. Você vai fazer só ponto normal. Então, você vai fazer um para cada um. Ó. Fizemos o último, aí a gente fecha aqui normalmente. E aí, agora aqui no próximo, a gente vai fazer só diminuição novamente. Daí aqui não vai ter ponto normal, né? Tá? Só vai ter ponto, aquele ponto duplo fechando mesmo. Faz duas correntes, faz o segundo, que já vai ser o nosso fechamento, tá? Então, aqui você já tem uma diminuição de novo. E aí aqui, ó, todos os pontos vão ter a nossa diminuição. Pronto, aí você vai entrar aqui no segundo ponto, né? E já vai fechar. E aí, você vai fazer do mesmo jeito que você fez na patinha, ó. Você corta o fio, deixa um fiozinho puxado aqui. Aí, você passa, você vai puxar o fio aqui do outro lado, né? No lado oposto. Da sua argolinha, não deixa a sua argolinha escapar. Aí, você entra aqui na argolinha e puxa o fio. Tá? Assim. Ó, você tem um fechamento perfeitinho, tá vendo? Como que a gente vai fazer pra deixar ele dobradinho? A gente vai fazer com o dedo mesmo, tá? Você coloca só o enchimento aqui mais embaixo. Em cima, você deixa sem e aperta que ele vai ficar tortinho. Bom. Aí, agora, é só você passar a linha aqui para dentro e está arrematado. Temos dois chifrinhos. Bom, as patinhas agora é a língua. Bom, a língua, daí eu já usei uma linha molê que eu não tinha a pelúcia rosa, tá? E aí, eu vou trabalhar com essa mesma agulha aqui. E nós vamos fazer 6 correntes, tá? Então, 1, 2, 3, 4... 5, 6, trabalhou 6, agora você faz mais 3, que é a altura do primeiro ponto. Aí, você vai contar 1, 2, 3, 4, na quinta você vai vir e vai começar a fazer ponto alto, tá? Aí, ó, você tem 3 pontos altos. Aqui você tem 4, 5... Aí, aqui nesse último, a gente vai fazer 7 pontos altos dentro do mesmo espaço, tá? Aí, agora, você vai continuar fazendo os pontos da base lá
do outro lado. Né? A gente faz mais 5 aqui. Pronto, a gente vai ter isso aqui. Agora, você vira. Aqui, você vai fazer um ponto baixo já aqui dentro e faz uma corrente. Você já vai ter um ponto alto. Aí, agora, a gente vai trabalhar mais 5 pontos altos, né? Os nossos 5 aqui da base. Aí, ó, aqui no próximo, a gente vai trabalhar 2 pontos meio altos. Aqui, ó, 2 pontos meio altos. E agora, 3 pontos baixos, tá? 1, 2, 3. Aí, agora aqui você vai fazer 2 pontos meio altos, assim. E agora você volta lá com os seus pontos baixos. 1, 2, 3, 4 e 5. E pronto. Não precisa cortar o fio que a gente vai juntar, tá? As partes. Ó. Então, aqui, ó. Tá vendo? As duas são iguais. Aí, a gente vai fazer o quê? A gente vai juntar elas, tá? Você vai passar dentro do ponto desse lado, dentro do outro aqui. Puxa o fio. E faz uma corrente. Ó, passa de um lado, passa do outro lá e faz um ponto baixo. Tá? A gente vai juntar tudo assim, ó. Certo, ó. Juntei as laterais. Agora, a gente vai vir juntando a borda, tá? Eu não vou pôr enchimento, eu só vou fechar aqui, ó. Você já esconde o fio, né? Você vem aqui e vai fazendo pontos baixos para juntar as bordas. Certo? Olha, gente, aqui a gente tem uma língua. E aí, você vai juntar isso aqui. Bom, aí a gente corta o fio, corta um pedaço bom, porque você já vai usar esse pedaço para costurar na peça, tá bom? Bom, agora eu vou falar pra vocês como juntar, tá, as peças. Bom, o ideal é você usar essa agulha de tapeceiro aqui, tá vendo que ela tem esse buracão? Aí você consegue passar qualquer linha de crochê aqui dentro, você consegue costurar. É mais fácil do que fazer por essa. Mas com a de crochê você também consegue fazer, tá? É só ir passando zigue-zague e costurando. O que eu vou ensinar para essa aqui vale para todas as outras, né? Esse aqui você vai colocar aqui onde você quer. O ideal é que você tenha um alfinete para furar e segurar no lugarzinho certo onde você quer, né? Aí, o que que você vai fazer, ó? Você vai pegar a linha, você vai passar na peça que você quer juntar. Aí, você passa. Aí, você vê aqui onde vai ficar aqui, certo? Ó, assim. E aí, você vai passar ela aqui, ó, bem no lugar onde você quer que fique na peça. Passou aqui na peça, ó, tá vendo? Juntou. Aí, você vai voltar e você vai passar ela aqui, ó, aqui na parte que você vai juntar, ó, aqui. Aí, você passa lá pro outro lado, ó, passou um aqui, passou no próximo ponto. Vê aonde vai ficar aqui certinho, ó. E aí, você já passa aqui dentro também, assim. Assim, certo? Aí, você já vem, já passa aqui na peça. E assim, você vai fazendo, entendeu? Você vai passando na peça, passando, vendo onde você vai, onde vai dar pra juntar aqui, ó. E aí, você vai costurando, né? Ó, pra vocês verem como ficou. Aqui. Ficou assim, gente. Bem facinho, ó. Bem simples de fazer. Essa aqui eu só queria que tivesse ficado mais grudadinho aqui.
Bem simplesinho. Aí agora, para você esconder, você não amarra a linha, não faz nada. Você só passa ela lá para dentro do trabalho, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó. Você passou aqui dentro, ó. Vou mostrar aqui para você, ó. Você passou aqui bem onde já tem uma entrada. Você passa, ó, e eu vou querer dar um pontinho ali no começo que eu acho que não ficou bem preso. Então você passa ela aqui do outro lado, ó. E aí, ó, tá vendo que já ficou preso. Aí que eu vou fazer aqui, eu não gostei. Eu achei que precisa de um reforcinho a mais. Então eu vou fazer ela aqui e vou passar ela aqui dentro. Aqui, ó. Isso. Agora sim. Certo, gente? Olha. Tá vendo? Ficou assim. Aí agora você vai passar ela lá pro outro lado. Eu gosto de passar ela tipo aqui embaixo, aqui, ó. Que passa pelo meio do enchimento, certo? Bom, aí agora aqui, você só vem com a linha de crochê e você vai esconder essa linha lá dentro. Certo, ó? Vem, passa ela lá do outro lado e puxa. Vem puxando para você conseguir esconder. Aqui essa linha tá bem longa, tá? Você só esconde e puxa aqui, ó. E guarda essa linha lá dentro. Ó, aí agora a gente vai colocar aqui os chifrinhos. Desse mesmo jeito, gente, não tem segredo, tá? Você vai colocar e costurar. Então, eu não vou mostrar, porque é a mesma forma de costurar. Daí aqui, ó, você vai usar a linha marrom e aqui você vai usar a linha branca. Você só vai passar na peça, passa no amigurumi. Passa na peça, passa no amigurumi. Você só tem que ver a questão da posição. Tá? A língua, ó, você coloca bem no meio da peça. Aí aqui a patinha, ó, coloca aqui na frente. Aí você vai colocar aqui atrás. E muito cuidado para não costurar torto, porque senão depois tem que desfazer toda a costura. Tá? Ó, o chifrinho, aí você vê certinho aonde vai ficar. Tá bom? Eu vou voltar para mostrar ele prontinho. Can you believe it?